Ai, rapaz, eu tava lá bizonhando no meu Facebook, sabe, mexendo, vi um post. Uh -huh. E esse post dizia que as cobras têm pernas. Não. Pois é. Eu preciso contar esse negócio para todo mundo. Vai lá, mano, conta para todo mundo, porque esse post é a pura verdade. A lua me traiu. Acreditei que era. Uou! Tu é uma cobra, né? É, cara, eu sou uma cobra. Eu ouvi dizer que tu tem pernas, cara. Mas que besteira, rapaz. Ah, ah. Onde é que você ouviu essa informação, cara? Faz alguma fonte confiável, por acaso? Foi sim, eu fui num lugar chamado Testículo Diário. Testículo Diário? É isso aí. É. Você acreditou em uma coisa que tá escrita no Testículo ah, Diário? mas é claro. E você acreditou nisso porque. Porque tá na internet. Porque tá na internet, tudo é. bem, ok. Ah, você tem que parar com isso, tá? Pra sempre. Parar com a internet? Não, parar de ser besta na internet. Ah. A internet é uma ferramenta maravilhosa, cara. Você pode fazer coisas incríveis com ela. Mas uh -huh. você tem que aprender como usar ela e parar de ser besta, sabe? Bloquear! Pra Cobra sem pernas, cara. Larga de ser besta na internet, rapá!